Salve, rapaziada, começando mais um vídeo, mano. Joãozinho hoje aqui tá mais pra trazer mais um código pra vocês. E, mano, o negócio é o seguinte: se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva. Serão vários vídeos hoje aqui no canal, tá sendo vídeo a todo momento, atualização, coisa intensa, coisa maravilhinda. E, mano, nada melhor do que trazer aí, né, um codiguinho pra vocês, né? Pascolina, Páscoa, código de Páscoa. Então, mano, já se inscreve aqui no canal, ativa as notificações, seja muito bem-vindo ao meu canal. Me chamo João. Cara, convido você a conhecer um pouco mais do meu conteúdo, talvez você que tá vindo pelo código. E, mano, o código tá na descrição, tá? Eu deixo na descrição. E também vou mostrar agora pra vocês, vai estar aí na descrição. Então, mano, dá aquela moral pra gente. Dá uma conferida aí no canal que eu tenho certeza que você vai curtir. E o código é este daqui, ó. Eu vou colocar ele de novo pra vocês. É EASTERCODA21, né? Então, mano, é isso daí. Esse é o código Zera. E, mano, na loja tá o que vira o Megazord. Então, eu tava tentando fazer umas maracutaia aqui pra tentar conseguir pegar ele, mas, mano, não consegui, não vou conseguir 450. E, cara, eu quero muito pegar ele, então eu decidi rodar de 50-50 e vamos ver se a gente tem... Mano, tá me zoando, tio. Tá me zoando. Tá me zoando, papai. Não é possível, mano. Não é possível, papai. Não, mano. Eu não peguei, velho. Não. Não, mano. Tá zoando com a minha cara, velho. Não é possível. Mano, eu peguei de prima, tio. Meu Deus do céu, mano. Que alegria, velho. Eu queria muito poder pegar ele, porque, mano, coisas estão acontecendo. E agora que eu peguei ele, talvez algumas coisas podem mudar aí, tá bom? Porque eu fiz um vídeo com o Only. Não sei se esse vídeo vai ser antes, vai ser depois. Então acompanhe. Mas, mano, os caras estão subindo aqui pra caramba no top Infinity. Mano, a minha meta, o meu objetivo é conseguir entrar nesse top. E agora eles bateram mais um recorde, que eles chegaram na Wave 64, tá bom? Vocês podem ver que tem muita gente chegando no 63, então quer dizer que tá bem mais tranquilo chegar no 63. Então eu quero, mano, eu quero chegar no 64. É meu objetivo, ó. Vocês podem ver aqui, ó, 63. Cara, esse peixe roxo é o que pegou 63 aqui, ó, tá em 14. Deixa eu ver se tem mais alguém junto com ele. Case 233. Jack a gente. Deixa eu ver se tem esse cara aqui, porque eles podem ter pegado junto, né? Não, aparentemente não pegaram junto. Bom, mas, né? Pera aí, deixa eu ver. Pode ser que tenha outro, né? Que é o Rafael, que pode ter pego com ele. Deixa eu ver se tem esse Rafael aqui. Ih, acho que as amizades se acabaram. Mas, mano, eu quero muito entrar nesse ranking pra poder pegar o Kaido, né? Que vocês estão ligados. É que o bicho é brabo, mas, mano, eu não tô tancando, mano. É o codiguinho da sorte, o código da alegria, mano. Peguei, mano, eu peguei o brabo. Eu peguei o Megazord, o Meta Cavaleiro, que o nome dele é aqui. Mano, eu não acredito, tio. Não acredito, mano. Ó, eu vou até dar uma alimentação aqui no bicho aqui, ó. Vou... Eu só não vou começar a dar os Ichigo, porque eu vou utilizar eles pra mim poder evoluir. Pra eu poder evoluir então, né? Vamos lá. Cara, ele já sobe pra um dano legal. Ó, tem um cara com meu nome aqui. Que isso, com o nome do meu canal, na verdade. Deixa eu ver aqui. Aí é ele. Salve, meu querido. o parceirinha tá aqui, mano. Logo, logo, mas eu quero tá... indo pro modo história, né? O modo história é pra... Vai ser de Jujutsu. Tá sendo de Jujutsu, se eu não me engano, né? E, cara, eu tô muito ansioso. Faltam... deixa eu só equipar um aqui. Vou até equipar ele, ó. Deixar ele no meu ombrinho. Bom, mas falta, mano. Falta bastante, tá? Até agora eu passei 1, 2, 3, 4, 5, 6. Faltam 7. 1, 2, 3, 4. Eita, pedi as contas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Caramba. Só que só ali tem no mínimo 10 horas de jogatina que dão esse total de tempo, mano, pra poder jogar pra poder terminar o modo história. Caramba, mano. Tô tancando, não, rapaziada. Não tô tancando.
mano. Eu não acredito, velho. Eu não acredito que eu peguei de primeira. Não, não, tô pasmo, tô pasmo. Se passa e virar a loja aqui, mano, se for uma loja boa, até giro mais uma com vocês, porque, mano, ó o pessoal aqui tudo esperando. Vou me juntar eles aqui. Pera aí, vou colocar um emote legal aqui também. Vou colocar esse daqui, ó, Rei Formiga. Vamos sentar, pronto. Aí a gente fica sentadinho aqui esperando junto com a rapaziada. E, mano, o códigozinho sempre eu trago pra vocês, tá bom? Eu ainda queria ver de testar os que já saíram. Talvez eu crie uma conta nova pra poder testar esses códigos, né? Pra informar vocês se ainda estão funcionando ou não. Mas comentem aí se vocês querem que eu faça esse vídeo, tá bom? Porque tem, às vezes, pessoas que estão começando a jogar e querem ver se os códigos estão funcionando ou se não. E, cara, falta exatamente um minuto pra atualizar a loja. Eu tô gravando esse vídeo, são 3h59 da manhã. Pai aqui é louco. Pai aqui é doido. Doido, doido demais. Ó, acabou de dar o horário e a cada uma hora, pra quem não sabe, atualiza. Ó, saiu aquele ali, mano. Eu vou tentar. Ele é novo. Mano, se a gente... Pensou a gente consegue? Eu acho muito difícil, mas mesmo assim, mano, não custa tentar, tá? Vem um Luffy, ok. Mano, eu tô, tipo assim, sem pretensão de pegar ele. Se vir, ok, mas eu acho que não vai vir, não. É... Mas eu só vou terminar de torrar aqui as nossas gemas. Mas, eu, mano, eu tenho certeza. Veio um Jusuke. Eu não sei se ele evolui e virou alguma coisa. Veio um Luffy. Deixa eu ver aqui esse Jusuke. É que você vira nada. Então você vai virar comida. Você vai virar comidinha aqui, ó. Vral, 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 vral. Cavaleiro já tá quase level 20. Coisa linda, coisa linda, coisa linda. Mano, se eu pegasse mais 6 XP, eu já... Ah. Mas eu não vou conseguir pegar esses 8 XP. Não tem missão. Porque daí eu rodava pelo menos mais uma vez. Falta evoluir uma habilidade. Mas eu não tenho quem evoluir. Bom, falaram também que tinha evolução do King, né? Mas eu acho que isso daí acabou sendo um pouquinho de mentira. E, cara, feliz pra caramba de ter pegado o Mega Raro, mano. Não botava fé. E acabou que a gente conseguiu. Agora é começar a farmar mais grana. Tá, tem review dele aí no canal. Agora é começar a farmar mais gemas pra conseguir rodar mais vezes e pegar todos os que saíram na atualização. O único que falta é Ichigo, eu sempre falo o nome dele, eu vou falar o nome dele errado. Mas não tem problema, falta ele, o Overhaul, se eu não me engano a gente pega ele na Raid, se eu não me engano não, é na Raid. E, mano, é isso, rapaziada, codiguinho pra vocês, espero que tenham gostado, espero que tenham curtido. Não se esquece de se inscrever aqui no canal, que é muito importante, deixa o like, bom, tamo juntão, até o próximo vídeo. É nóis, valeu, tchau, vamos! I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable.